Salve, seres humanos, aqui quem fala é o Edu Koff. Galera, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo com vocês do Minecraft Ultimato. Hoje a gente encontrou uma maneira bem fácil da gente criar energia pra conseguir duplicar os itens mais difíceis aqui que a gente tem na série. Eu vou mostrar pra vocês que a nossa ideia foi meio genial e a gente conseguiu fazer muita, mas muita energia grátis. O negócio é o seguinte, meus amigos, temos aqui 11 geradores. Eu e o Paulinho, a gente fez tudo. E agora a gente vai fazer a nossa fábrica de energia para esse baú aqui chamado Energy Condenser. O Gustavo descobriu que tem como fazer uma fonte de energia que vai ficar carregando, tipo, sem parar. Mas até ele aprender a fazer essa fonte, a forma mais rápida é fazendo jetpack. Então, para isso acontecer, eu vou colocar aqui uma jetpack aqui. Vou colocar um diamante. Nossa, essas jetpacks vão clonar. Você tá entendendo já, né, Paulinho? Você tá entendendo? Aham, caraca. Mano, eu preciso de mais um baú, tá? Faz mais um baú pra nós aqui, ó. Essas jetpacks vão clonar. A gente vai pegar elas. Porque assim, ó. Elas estão dando aqui agora 481 de energia. Entendeu? Elas dão 481. Só que toda vez que a gente bota pra carregar, a energia sobe. Então é isso que a gente vai fazer. A gente vai carregar todas e vai vender depois. E vai ficar clonando infinitamente. Até a gente ter uma fonte completa de energia. Só de jetpack. E aí a gente vai poder clonar um monte de diamante a hora que a gente quiser. Vamos poder fazer o que a gente quiser. Mano, vai dar pra fazer coisas infinitas aqui. Só que a gente vai precisar de muito carvão e muita coisa. Pra isso acontecer, a gente sai clonando tudo e vamos fazer uma clonagem suprema. Uma clonagem super, extremamente zica. E, mano, vamos conseguir. Fiz mais baú aí? Coloca. Coloquei ali atrás. Tá, eu só vou precisar agora colocar aqui. Na verdade, só tem um diamante, gente. Esse que é o problema. Esse é o meu último diamante. É o pra clonar mesmo, tá ligado? Porque antes a gente ir pra lá de Forest. Que eu sei que lá tem um monte de diamante. Alguém tem energia aí pra gente clonar carvão? Energia diamantezinho, pra clonar carvão? Diamantezinho? Na verdade, gente, eu estou falando com vocês aqui, só que tô esquecendo. Eu tenho aqui dois jetpacks vazios. Esse aqui eu vou guardar pra ser o clonador. Esse aqui vai ficar sempre aqui no baú. Ele vai ser o jetpack clonável, né? E a gente já tá carregando aqui, ó, as energias. Então a gente já tem 3 mil de poder. Cada carvãozinho é 32. Então se eu colocar um carvãozinho aqui, já vai clonar um pouquinho, porque eu já tinha energia. Mas se eu pegar uma jetpack dessa, já vou colocar aqui, ó, de vez, ó. Só pra você ver. Pronto. Já tá fazendo aqui carvão pra caramba, moleque. Mano, a nossa energia vai ser infinita agora. A nossa energia vai ser infinita. A gente vai fazer energia de jetpack. Entendeu? Enquanto isso, ó. Ficamos OP já o negócio. A gente coloca aqui, ó. Coloca aqui, daquele jeito. Vamos colocar. Mas tava na malda, agora tá mó pesão, filho. Vamos colocar energia em tudo, vamos fazer esse jetpack aqui tudo carregar. Vamos fazer esse jetpack que tem energia suficiente pra gerar um servidor inteiro. E é isso que a gente precisa. Eu preciso de mais carvão, gente, então eu vou pegar um jetpack aqui. Eu não preciso do carvão, velho. Mano, carvão aqui é vida aqui, Gustavo, você tá ligado, ó. Ó, pegar aqui essa jetpack que tá dando 5 mil. Vai subir mais um pouquinho, ó, 6 mil. Carregou por completo, 6 mil. Vamos colocar aqui a jetpack como energia e vamos pegar mais carvão. Olha isso, velho. É até bom ficar vendo o negócio subindo, ó. É gostoso. Satisfatório, na verdade, né? É, olha lá. Ó, vou pegar aqui um pouquinho de carvão. Vou colocar aqui nas outras. Pra gente dar mais energia. Fazer mais jetpack. Nossa senhora, tá lagando. Mais jetpack e mais jetpack. Pra nossa máquina funcionar. Fizemos a fonte de energia infinita. Vou colocar outro jetpack aqui pra ferver. Edu, fizemos a fonte de jetpack infinito, filho. Exatamente. Só tenho uma coisa a declarar. Eu tenho um monte de carvão. A gente poderia fazer uma picareta que tivesse fortuna pra gente pegar carvão pra caramba. Seria muito mais fácil que ficar clonando os carvão aqui. Entendeu? Nossa, é verdade. Pelo amor de Deus. É verdade mesmo. Só que a gente não tem ainda nesse exato momento. Entendeu? Então a gente vai ter que fazer o quê? Vamos pegar aqui um jetpack já pronto. Vou pegar aqui. Ó, vamos ver. Cada jetpack carregado, a gente consegue fazer quantos vazios? Vamos só ter uma noção. Nossa senhora! Nossa, entendeu? É isso. Desse jetpack, nossa, a gente vai fazer mais jetpack pra fazer mais energia. E aí a gente vai fazendo energia infinita. É o jeito mais fácil que eu encontrei assim, no momento, assim, agora pra gente trabalhar e fazer os minérios funcionar. Só que
A gente precisa... fazer até mais diamante, Edu, conseguir. Só que não precisa de diamante, Paulinho, porque eu tô pensando aqui agora, na Twilight Forest que a gente achou lá, se a gente conseguir a picareta de fortuna, a gente consegue pegar diamante lá também em fortuna, Edu. Então, mano... Meu Deus, o mal complicado é fazer essa picareta de fortuna, Edu. O que, que a gente precisa pra fazer a picareta de fortuna? Meio de encantamento e sorte. Na verdade, não, porque a gente tá na versão bem, bem acima, a gente consegue ver que encantamento vai vir. Ah... Nosso único objetivo aqui agora, Gustavo, é encontrar uma bigorna. Será que não tem nenhum mod aqui que, Edu, que deixa tem a uma gente tal escolher, de não? Auto Enchantment Table. Será que essa dá pra gente escolher o que a gente quer? É, então, isso que eu tô olhando aqui também. Mano, tem várias Enchantment Table. É, a gente tem que dar uma olhada depois, tem que testar. Deixa eu ver. Ah, filho, eu vou estar testando tudo em offlines. Meu Deus, velho, tem como fazer mesmo, Auto Enchantment Table. E tem como clonar ela. Tem um desenchanter aqui também, Edu. Tem uma que você desencanta. Oi, tá viciante de clonar esse negócio, gente. Sério? Meu Deus do céu, tá muito viciante mexer. Temos um generator aqui, ó. Já pronto. Temos um outro jetpack pronto. Coloca mais pra carregar ali, Paulinho. Que eu tô pegando aqui só os carregados, só. Mais pra carregar? Tô colocando aqui, ó. Coloquei um carregado. Aqui, ó. Um carregadinho. Coloca mais pra carregar ali, ó. Coloca mais pra carregar. Mano, eu imagino um cara que vinha aqui e vinha estando jetpack aqui. Vai ficar louco. Coloca mais pra carregar ali, Paulinho. O descarregado. Coloca ali, Gustavo. O descarregado. Calma. Tô colocando. Tá. Deixa eu pegar os que tá carregadão mesmo. E aí vocês vão colocando os que tá descarregado. Só que, tipo assim, a gente tá precisando de carvão, né, velho? É, carvão tô precisando de um pouco. Então, mas eu acho que um jetpack já dá muito carvão. Ah, é, não, já. Então. O jetpack carregou, Edu. A gente vem, vende ele, tá. Compra mais carvão pra carregar mais jetpack. Eu tenho um carvão, vou colocar um jetpack agora. Vamos ver. Cada jetpack carregado faz um pack de carvão. Dois packs, dois packs e 16. Três packs. Dois packs e 32. Pega lá, Gustavo. Pega lá. Deu mais. Três packs e pouquinho. Pega lá, já coloca o carvão ali onde tá faltando. É, galera. Só tem um probleminha. A gente precisa de mais jetpack descarregado. Mano, Winnie. Meu Deus do céu, isso tá viciante, cara. Calma, Edu. Tem mais jetpack descarregado? Nossa, né, usou todas as... colocou tudo pra carregar? Não, eu tenho uma aqui, eu não sou besta. Ah, a salvadora. Eu fui besta, eu deixei aqui pra você já, ó, porque eu sabia que vocês iam fazer alguma caquinha. Então, tô colocando aqui, ó, fazendo mais. Meu Deus do céu. Pronto. Caraca, velho. Eu não acredito, eu não acredito. Tá ali no baú. Mas e agora? Vai carregar tudo agora. Deixa só pra ter uma noção do que a gente tá falando, só pra gente ter uma pequena noção. Eu estou pensando aqui agora uma coisa. O quê? Deixa eu ver. Gente, se a gente conseguir matar a Hydra, pegar item de Fieri, a gente vai conseguir clonar os Fieri pra todo mundo ter Fieri. Aham. Uhum. Meu Deus do céu. Só que eu tenho que ver um negócio aqui. Tem um minério chamado Iridium Ore, que é do Industrial Craft. Eu não sei se ele tem aqui. Iridium. Na verdade tem. Iridium Got. Custa 32 mil de coisa. A gente consegue. Nossa. Tem alguma armadura de Industrial Craft? Do Industrial Craft? Tem aquela de nano, né? Então, mas tinha nano? Não tem a nano aqui. Tem, ué. Nano Switch. Tem a nano Switch? Aham. Uh-huh. Cadê? Ué, tem a... Nano. Ah, escreve nano. Como que é o nome? Agora a gente vai descobrir esse nome agora. Calma aí, eu vou procurar é aqui. É a Quantium. Quantium, isso, exatamente. Quantium. Quanto, né? Quanto, na verdade. É. Tem como a gente fazer... O Iridium. Na verdade, clonar... eu acho que a de nano é mais forte, Edu. Se a gente conseguir fazer clonar o Iridium, a gente consegue fazer. Não é de... Mas não, a quanta é melhor, mais forte, mais rápida. Ah, é? Então tudo bem. Eu acho que a gente consegue fazer se a gente fizer o Iridium. Nossa, você vai multiplicar tudo de Iridium aqui do mundo. Mano, aqui é fácil craftar Iridium, velho. A gente só precisa de um Iridium. Tem como você dropar Iridium Ore? Agora você pegou nós. Mano, se a gente conseguir um Iridium, a gente consegue clonar ele. É um dos minérios mais poderosos aqui no Industrial Craft. Iridium é minério, Edu. E ele custa 32 mil pra gente clonar ele, entendeu? Nossa, mas aí, né, vai ter que usar coisa pra caramba. Muita também, jetpack, né? Então você faz as Muita. Contas. A jetpack dá 6 mil vezes 4, ainda não dá. 6 mil vezes 8, cada 8 jetpack carregada, a gente consegue fazer um Iridium. Olha que... Moleque, é boa. Top, e Edu, né? Eu tô percebendo, então a máquina dá pra gente fazer Iridium com ferro aqui também. Iridium com ferro? Como assim? É, mas é uma máquina que eu acho que é mó difícil fazer.
Que máquina que é essa que a gente precisa agora? Meu Deus do céu, Edu do... Não, melhor não minerar, parceiro. Mano, não tem como minerar Iridium, Gustavo. A última vez, quando era na versão 1.7.10, a gente tinha que fazer uma máquina de lixo. E essa máquina de lixo, ela dropava o Iridium. Mano, era mó complicado fazer o Iridium, você não tá ligado? É, mas aqui tem Iridium Ore. Tem Iridium Ore, você já chegou a dropar algum? Ah, lá, Edu, ó. Iridium Ore pode ser encontrado na Deep Dark. Eu acho que tem uma dimensão que a gente pode encontrar ele aqui no servidor. Sério isso? Uhum. Ah, é verdade, Edu. Caraca. Deep Dark é uma dimensão. Meu Deus do céu. Agora como que vai pra lá? Não sei. Não sei. Temos que pesquisar. Urgente. Deep Dark. Esse é o momento. A gente tem que fazer. Ó, eu tô cheio de energia aqui. Cheio, cheio, cheio. Mano, só vamos precisar fazer uma picareta de fortuna. Vamos focar então na picareta. Bom, gente, depois de tudo isso, a gente precisava de uma coisa pra pegar mais diamante. Então a gente precisava fazer uma picareta de fortuna. Foi aí que eu tive uma ideia, falei, pô, vamos fazer um negócio pra encantar, pra ter um nivinho de fortuna muito mais fácil. E a gente encontrou essa paradinha, porém, precisava de um minério muito, muito raro. Tinha como craftar o minério? Tinha como craftar o minério, só que era bem, bem difícil. Então a gente foi numa dungeon, que era a maneira mais fácil de encontrar esse minério. E a gente foi procurar esse bendito minério pra fazer a nossa mesa de encantamento super rara. A busca pelo minério pode acabar aqui, Gustavo. É, toma a área, Duzão. Nossa, mas o bicho é poderoso lá. Vou fazer assim, eu vou quebrar aqui e vou voar. Fechou, fechou. Não quebrou, mano. Deu lag. Nossa, o meu também não quebrou. Aí quebrou agora. Vem aqui, vem. Eu tenho um jetpack pra você. Tem jetpack? Ai, eu tô com jetpack, só tá com as cabanas. A gente precisa olhar no baú, Edu. Eu tenho mais aqui, tô aqui pra você, ó. Tá aí, ó. Tá no chão. Toma. Gustavo, jetpack no chão. Aí. Pressão minha ou eu atirei no zumbi e ele não tomou dano? Mano, vai. Gustavo. Ah, vai, vamos com tudo, Edu. Mano, ele dá muito vida, dá muito dano. Tem um zumbizão com a espada aí, ó. Meu Deus do céu, eu tomei muito dano, Edu. Tive que subir. Sobe, eu não tô deixando ele zelar em mim. Vou te ajudar. Relaxa. Meu Deus do céu, meu Deus. Matei. Tomei muito dano. Paulinho, cadê você pra ajudar nós? Eu tô tentando chegar. Meu Deus do céu, Edu, quase que eu morri, não sei onde eu tô. Quase que eu morri também, relaxa. A gente tá 1200, Paulinho. 1200, né? 1200 menos 512. Ah, calma, Edu. Prendi eles aqui, acho que eu vou conseguir derrotar eles. O problema é o lag, gente. Sim, o lag, você volta, tá morrendo, velho. É complicado. Vamos derrotar eles, vem, Edu. Toma. Isso tá com coisa da Twilight, você percebeu? Sim, tá de Fiery. E o outro item aí? Aí. Tá, vamos ver. Achei! Ah, um de só, primeira. Mas só um. Caralho. Relaxa que agora a gente clona, Gustavo. É isso, Edu. Vamos lá. Pra clonar é muito, Edu, ou não? É, vai gastar 360, então tipo, é bem fácil clonar. Ah, não, então é tranquilo. Nossa, velho. Deixa eu ver aonde que tá a base do Paulinho. Oi, Paulinho, estou de volta. Logo, Edu, aqui é minha batinha nova. Bagulho é o seguinte, Paulinho, preciso clonar aqui esse minério Superman Mestre Resta, que ele é muito, muito raro. Vou colocar ele aqui então agora e vou colocar vários jetpacks. Nossa, pra gente clonar ele de monte pra nunca mais precisar desse minério. Meu Deus do céu, a gente conseguiu finalmente pegar o minério, gente. Só que tinha que fazer uma máquina. Tinha que fazer uma máquina pra encantar. E a gente conseguiu fazer essa máquina. A parada é o quê? Pra gente precisar fazer o que eu tô querendo, que no caso é um Enchanter, a gente precisaria desse minério. E é muito difícil de conseguir, gente. Eu tava pesquisando aqui e tem várias formas de a gente conseguir. Tem como você usar essa máquina pra fazer ele. Tem como usar esse negócio aqui também pra fazer. Tem como usar com galinha. Tem como pegar e dropar da galinha. Um negócio assim. Só que eu vi, mano, que tinha como fazer pela dungeon. E aí eu fui atrás, tá ligado? Então agora que a gente tem o minério, eu vou poder fazer um Enchanter. Só que pra isso acontecer, eu vou precisar de um livro. Paulinho, você tem um livro pra ir? Um livrinho? Um livrinho. Ih, calma aí que eu consigo fazer pra você aqui rapidinho. Deixa eu clonar um diamante aqui também, porque eu vou precisar de um diamante. Então eu vou clonar aqui um diamante. E é daquele jeito. Gastei vários jetpacks ali pra clonar o diamante, mas tá de boa. A nossa máquina de energia tá funcionando, gente. Eu tô gostando de ver. Cadê? Mano, tá funcionando, né? Cadê? Paulinho, você travou no ar. O meu travou. Você travou no ar. Tem algum livro por aqui? Que eu vi que você fez a mesa de encantamento. Então, Edu, eu preciso só de pegar um couro, só que como travou aqui, eu não tô conseguindo pegar, né? Tá, deixa eu ver se tem couro. O problema é que você pegou os papéis e tá na sua mão, né? Não, pior que não. Deixa. Aqui, ó, mas eu voltei já. Voltou? Não tem couro, velho. Ferrou. Não tem couro? Como que a gente pega não couro? Não tem couro? Mas, olha, Edu, olha no meu baú que tá na minha casa. Se pá, tem lá. Aonde tá sua casa que eu não sei?
a casa do outro lado aí que tem. É, qual? Não tem. Não tem? Não. Tem couro em algum baú que eu tava com couro. Não é possível. O Sasa tem couro aqui. Esse couro aqui, tem como fazer livro com ele? Ah, não, tem aqui, ó. Tem aqui, ó. Pega isso aqui. Aí com esse daqui a gente coloca aqui no craft e depois a gente clona o couro. Fala, nunca vai precisar de couro, mano. Vamos ter couro aqui. Tinha colado couro, por isso que eu falei, tinha um monte. Vamos ter couro aqui infinito aqui. Deixa eu só colocar aqui, ó. Ai, caramba, chega de couro. Agora eu preciso de papel, Paulinho. Tá, ó, o couro tá aqui, faz o livrinho pra mim. Daquele jeito. E eu vou quebrar essa mesa de encantamento aqui agora pra deixar aqui no cantinho. Mano, processo tá quase concluído. Mandei. Tá quase concluído, Paulinho. Eu só vou precisar de uma coisa agora. O quê? Eu vou precisar de pena e também vou precisar de tinta de polvo. Será que a gente consegue isso? Ah, peraí. Edu, Nossa. A tinta de polvo, eu vi que tinha muita gente reclamando que não tava conseguindo. Mas eu tinha encontrado um item, agora só tem que achar onde que tá o item. Que se você colocar aí no inventário, ele te dá a paradinha do polvo. Sério isso? Uhum. Então, por favor, ache ele agora, porque eu estou aqui agora com a minha Enchanter na mão. O que eu preciso fazer, galera, é colocar um Booking Quill aqui, a gente vai ter que colocar Esmeralda aqui, e aqui a gente vai ter que colocar Lápis Azul. Nisso, a gente vai conseguir fazer um livro de Fortuna 3, e aí a gente vai poder encantar qualquer coisa com Fortuna 3. Moleque, é loucura, só vou precisar aqui de uma Esmeralda, então, se tiver Esmeralda eu vou clonar. Alguém que tiver Esmeralda no baú, me avisa. Tamo caçando. Vai ser um problema encontrar esmeralda, hein? Pior que esmeralda, eu acho que não vai ter, velho. Meu Deus, outra luta agora pra encontrar esmeralda. Não, a luta vai ser pra encontrar esse item. Ah, que encontrei, Edu. Qual que é o item? Deixa eu ver como que ele funciona. Olha só, olha o jeito que esse... Ah, esmeralda tem aqui também, Edu. Aqui, ó. Mandei. Esmeralda olha esse também? Item, ó. O que que ele faz? Coloca no inventário aí pra você ver. Aí ele vai... Ah, ele vai virar seis. Ele vai virar seis da coisinha. Eu vou fazer assim, então. Eu vou clonar também um pouquinho da tinta. Vou clonar aqui, ó. Um clona, viu? Vou clonar tudo, velho. E o que mais que precisava mesmo? Ó, esse aqui esmeralda, tá aí, ó. Esse aqui tá pra você, Gustavo. Esse aqui tá pra você. Cadê a esmeralda? É aí, Gustavo. Vou clonar a esmeralda também pra não ter risco. O problema é que a esmeralda gasta 16, então eu vou ter que colocar vários jetpacks aqui, ó, pra clonar as esmeraldas pra nunca mais precisar das esmeraldas. 16 mil, né? 16 mil cada esmeraldinha, mano. É caro pra caramba, hein? Vou colocar, é caro mesmo. Colocar mais jetpack. Depois a gente vai ter que fazer mais jetpack. Mas, ó, 4 esmeraldas a gente tem aqui. E agora vai faltar o Booking Quill, né? A gente vai ter que fazer mais um livro. Paulinho, por favor, mais um livro. Mais um livrinho? Booking Quill pra nós. Eu tô aqui com a tinta aqui, ó. Aqui eu já faço vários aqui, Edu? Já consigo fazer vários. Faz um, por enquanto. Só vamos testar, né? A gente não sabe se vai funcionar, mano. Isso aqui é uma teoria que eu criei aqui, entendeu? A gente não sabe se vai funcionar. Toma aqui, ó. Esse que é o negócio, entendeu? Booking Quill. Tem que fazer com coisinha aqui. Ah, tá. Verdade. Tá, e aqui... Cadê o lápis azul, gente? Tá aqui na minha mão. Lápis azul tem, Edu. É o momento, gente. A gente vai ter que testar. Tem encantamento. Hã? Vamos ter encantamento fortuna. Porém, a gente vai ter que pegar XP depois, né? Não vai ter como. É, isso aí vai ter que ter. Mas, Edu, eu tô estudando uma parada. Você lembra aqueles spawners que a gente quebrou? Aham. Uhum. Eu acho que tem como reviver eles, tá ligado? E aí a gente fica pegando XP deles? Aham. Uhum. É, só que o problema é que aqueles bichos lá demoram pra caramba pra morrer, né? É, mas é uma forma de ter XP, pelo menos por enquanto, se der certo. Mas vamos ver outras maneiras também. Tá, Booking Quill do Paulinho tá aqui. A gente vai colocar, então, o Booking Quill. Coloca a esmeralda aqui e lápis azul aqui do lado. Mano, não tá dando. Eu vou precisar... Até dá, mas eu... Caramba, velho. Vai custar, tipo, muito. Deixa eu ver. Eu vou precisar de 27 XP pra fazer o livro de fortuna. Só que depois eu vou poder clonar esse livro. Ah, que tópido! Nossa, velho! Depois eu vou poder clonar esse livro e a gente vai poder ter esse livro pra sempre. Então a única coisa que precisou foi do do XP. É, e depois a gente vai precisar do XP pra colocar na picareta, pra clonar a picareta. Meu Deus do céu, fi. É, mas nós temos a máquina de clonar aqui. Tem, mas a gente só precisa de 27 XP. Alguém tem 27 XP pra doar? Edu, eu tenho 8, velho. Quem eu tá mais 5. Próximo? Mano, então vamos ter que conseguir XP agora. Depois de tudo, depois de muito sacrifício, gente, conseguimos fazer a maquininha, conseguimos pegar o XP e a gente foi fazer a nossa picareta. Só que deu uma coisinha errada no meio do caminho. Gente, depois de minerar e conseguir matar bastante bicho, tô aqui de volta com os 27 XP. E Paulinho, só tô esperando você, moleque. Tá, vou subir, Edu. Subir aí. Vê quanto que precisa, Edu, pra fazer já? Pra fazer é 27, entendeu? Vou pegar aqui o livrinho, aqui o lápis azul. Tem a Envy aí já? Tem, né? Isso que eu ia falar. A gente não tem Envy. Eu acho que eu fiz uma. Eu tenho, meu querido. Você acha que eu não fui preparado aqui já, ó. O negócio é, eu não sei quanto XP vai gastar pra gente fazer a fortuna. Vai gastar 6, Paulinha, de boa. Nossa, ainda bem que eu só tinha 15. Só tem um probleminha. O quê? Na verdade não. Vamos fazer assim, ó. É, eu tô aqui com 3 diamantes. Eu vou clonar o diamante. Eu descobri minerando, gente, que o ouro, ele dá quase o mesmo tanto do poder do diamante.
Entendeu? E ouro a gente nem usa muito. E a gente nem usa muito ouro. E ele dá tipo assim, ó. Quase meu tanto. E ouro também é bem mais fácil de... Se quiser fazer ele, né? Olha lá. Tipo, dois ouro já dá... Um diamante já, basicamente. Então, oxi, mano, tá safe, tá de boa. E ele dá 6 mil de energia, como se fosse um jetpack. Cada bloquinho de ouro é como se fosse um jetpack que a gente carrega. Só que ficar minerando ouro é complicado, né? Mas tudo bem. Agora é o grande momento. Já fiz aqui o nosso livrinho de Fortuna 3. E, mano, a gente vai precisar agora de graveto. Cadê o gravetinho, gente? Produção? Gravetinho normal? Gravetinho normal. Eu preciso de baú também, gente. Dropei. Faz um baú de tranqueira aí também, pelo amor de Deus. Nossa, outro baú. Agora que a gente já tem aqui o livrinho, eu vou dar pro Paulinho, então, a nossa picareta de diamante. Tô aqui, Paulinho. Cadê a picareta de diamante? Eu não fiz. Pedro? Pra onde foi parar? Eu cliquei em shift. Será que buga? Ou sim. Ai, meu Deus, ele bugou. Ah, tá aqui, ó. Que você mandou pro baú, ó. Ah, ela vai direto pro baú? Aham, olha que top. Caramba, aí que susto. Você tem que puxar também, ali, ó. Que susto. Tá, Paulinho, tá, encanta lá pra nós, então, na nossa Envio, pro livrinho de fortuna, e me devolve a picareta, porque a gente vai clonar essa picareta. Aqui, ó, tá bem aqui, ó. Pum. Ah, tá. Tudo bem. Mas tem ouro aqui, Edu, pra gente poder clonar, ó. Tem, mas é bloco de ouro, blocão? Tem não. Ingot aqui, ó. 8. Não, ingot não... Não, mas é bloco. Não dá muito, tem que ser o bloco que é o brabo. Nem compensa. O bloco dá 6. Tá na mão? Dá aqui então pra mim essa picareta, porque agora eu vou colocar ela aqui, bem aqui, e vou colocar os blocão de ouro. Olha aqui. Ah, não tá clonando! Nossa! Nossa, mentira. Não clona! Ela clona normal! Nossa, tinha que ter pegado o livrinho do antes. Eu não sabia, eu pensei que ia clonar a picareta de uma vez, né? Nós moscou. Ah, mas não tem problema não, a gente clona depois outro livrinho, é só a gente pegar e fazer outro livrinho daquele. E pegar 27 XP. Como a gente vai agora minerar na Twilight, esse 27 XP vai tá easy, mano. Vai ser de boa. Vai tá easy. Agora que tá com essa picareta de fortuna aqui, vamos pegar diamante pra caramba e carvão pra caramba. Vamos pegar tudo pra caramba, velho. Só precisava mesmo de uma bolsa, né? Tem como a gente pegar uma bolsa? Cadê o baú, Gustavo, que você falou que prometeu pra nós aqui, ó? Baú, Edu, vamos fazer uma backpack, cara. Tem como fazer uma backpack grandona assim? Cava tudo? Ah, não tão grandona assim, mano. Backpack. Mas já ajuda, já é um inventáriozinho a mais. Entendi. Ó, então cadê o baú que os caras prometeram pra mim que ia fazer o baú aqui de tranqueira? Ninguém fez, aí, tá vendo? O Gustavo tá marcando, ó. Dudu, toda hora é um baú, Edu. Eu juro pra você, eu vou achar um negócio que vai ter baú infinito pra nós, cara. Tô aqui trabalhando aqui, ó. Tô aqui trabalhando aqui pra pegar e fazer um negócio. Vou fazer. Já tô pegando madeira aqui já, filho. Pelo amor de Deus. Eu já roubei da madeira do Portugal ali mesmo, filho. Pelo amor de Deus, faz um baú aí do lixão pra nós. Ó, vamos fazer assim, leva 3 jetpack todo mundo. 3 jetpackzão. Deixa eu ver, vamos fazer armadura também nova. Todas as armaduras novas, por favor. Vamos colocar tudo novo aqui, ó. Aí, ó, coloquei os baús. Fazer capacete novo, fazer também bota nova. Vamos fazer tudo novo aqui, gente, vamos fazer tudo novo. Backpack é muito complicado de fazer, Gustavo. Backpack precisa de ouro, couro e vidro e ferro. Tem tudo aí? Dá uma olhada aqui. Porque se a gente clonar o ingote de ouro, fica fácil. Entendeu? Dá energia pra caramba. Pra você ter noção, cada ouro de bloco que a gente tem, dá pra fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dá pra fazer 3 ingotes de ouro, entendeu? Então a energia do ouro de bloco é muito melhor. É bem melhor, né? O problema é, a gente tem vidro não, Edu. Vai demorar um pouco pra ter vidro. Mano, vamos fazer assim, vamos lá pegar o necessário. Vamos lá pegar o necessário. Eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. Eu tô aqui com uma pinha, a gente leva 3 jetpack full pra gente. E vamos começar a minerar naquele lugar lá, velho. Vamos começar. O que vocês acham? Pegar tudo, né? Por mim, vamos. Tá, eu tô com a picareta de fortuna aqui na mão, caso a gente precise de alguma coisa. E, mano, só tem que ir. Vamos lá? Vamos lá. Vamos testar o nosso poder novo? Testar o poderzão mesmo? Vem comigo. Vem comigo, todo mundo. Cadê você? Ó, todo mundo tá com a botinha já? Todo mundo tá com os negocinhos? Sim, deixa eu pegar a manja de pack. Vamos só por precaução, né, filho? O Gustavo enrola muito, o Paulinho, pelo amor de Deus. O Gustavo enrola muito. É que garantir mesmo, ainda. É que garantir. Você tá querendo, tá vendo, Edu? O que você tá falando aí, esse cara aí, tá vendo? É porque eu tô te esperando? Será que... Agora nem vai naquela direção ali, Edu, pra entrar no portal? Calma aí. Vamos esperar o Gustavo. Gustavo, tá pronto? Edu, eu já tô pronto faz hora aqui. Você que tá aí dentro de novo, tá vendo, né, Paulinho? Tá, então vem aqui, ó. Vamos lá pra... Ei, lagou, pau aqui. Ih, lagou? Aí, foi, voltou. Eu tô sem XP, gente. Tem algum bicho pra gente matar? Nossa, eu vim pro spawn. Não entendo. Ah, então eu vou ter que ir no modo normal. Vou ter que ir no modo normal, pulando, que nem louco. São só, tipo, 7 mil blocos.
O quê? Não, o mil. Pra onde? Tá louco? Relaxa lá, tô chegando, gente, tô chegando. Tá pertinho, tá pertinho. Jetpack é de boa, mano. Ei, essa bota também que fica pulando também? É, só que a bota eu não uso muito porque larga às vezes. Então. Aí volta tudo, né? É, volta tudo. Mas ó, tô chegando. Ó, volta tudo o pulo. Não adianta nada essa bota. E finalmente chegamos aqui no ponto G. A gente só tem uma picareta de fortuna, como eu mostrei pra vocês. Pra fazer outra picareta, vamos precisar de mais 27 de XP e vamos precisar entrar no portal da Twilight e invadir a Dungeon de Minérios. Mano, a nossa jornada só tá começando porque agora a gente vai precisar de muito diamante pra fazer uma armadura zica e enfrentar todos os bichos. Só que, tipo, o que a gente tá procurando mesmo nem é tanto diamante. É mais um pouquinho de 27 XP pra gente fazer outra picareta de fortuna. E a gente quer encontrar um minério chamado Carbon. Eu não sei se a gente vai encontrar esse Carbon nessa dungeon. Não sei, gente, não sei. Tá escrito aqui Extra Planets, mas pode ser que a gente encontre esse minério nessa dungeon. E a gente consiga, finalmente, fazer as armaduras de Nano pra enfrentar todos os bosses da Twilight Forest. Meu Deus do céu, começa agora, só que eu tenho que esperar os meninos chegar, porque a gente tem que entrar, só tá o Gustavo aqui, o Paulinho tá chegando. E finalmente, a gente tá aqui na Twilight com o Paulinho, com o Gustavo, e a gente vai entrar na mina, mano. Estão preparados? Mano, eu tô preparado, Edu. Eu tô, porque eu tô com jetpack, a... Meu Deus, essa botinha é incrível. Essa botinha é incrível, é verdade, ó, a gente pula aqui e fica pulando loucamente pra cima. Só que, tipo, gente, o negócio é o quê? Eu não sei se vocês trouxeram carvão, mas vai ser muito importante trazer carvão, porque lá é muito escuro, então nasce bicho toda hora. Se a gente tiver carvão pra iluminar tudo aquilo, mano, batata. Batata, entendeu? Entendi. Só que se não tiver também, eu tenho a picareta de fortuna, a gente pega carvão rapidão aqui. Então, vamos comigo. Tamo seguindo? Estamos. Vamos comigo, tô chegando. Tá 400 blocos ali. A gente vai descer e vai pegar um monte de minério. Gente, ali tem muito. Eu não sei se vocês já entraram. O Gustavo já entrou? Não, não. Aquela hora eu nem cheguei a entrar, Eduzão. Ah, é. Aquele dia que lá gente... de fora só, velho. Aquele dia que a gente veio aqui, a gente não conseguiu, né? Você tava sem botinha, sem jetpack. É, mano, é horrível ficar sem voar aqui. Então agora, mano, vai ser perfeito. Estamos chegando a 200 blocos ali. E a gente vai conseguir pegar tudo que a gente precisa. E depois fazer uma picareta pra vocês. Porque a gente vai poder clonar os livrinhos, mano. Aquela hora eu vacilei. Pensei que ia dar pra clonar, não deu, mas tudo bem, né? Ah, mas não foi culpa, não foi culpa. Não foi culpa nossa, a gente não sabia, e agora é... Você desceu nesse... Não desci não, tô aqui pra frente, aqui, ó. Tô... Ah, tá. Aqui, já cheguei já, não sei se vocês estão vendo. Sobe no altão que vocês vão ver. Tá, tô no altão. Eu tô um pouco longe. Ah, tô vendo. Aqui, ó. Tô aqui. Cadê o Gustavo? Tem que esperar o Gustavo. Tô chegando. Ah, se for aquela caverna, foi aquela hora, eu tenho o waypoint. Tô aqui, ó, sem bloco. Então fechou. Paulinho, vem aqui comigo. Você já desceu? Desci aqui. Marcou aí, pode. Ah, achei vocês. Aqui é a mina número 1, gente. A mina número 1 essa aqui. A gente vai achar a próxima. Paulinha do. Tá. Ninguém tem tocha, né? Vamos pegar madeira aqui, Rapidex. Achei carvão. Pega madeira aí. Pega madeira aqui, Rapidex, porque... Eu tô com 40 madeirinhas aqui. Ah, então você faz, então. Paulinho, cadê você? Eu tô aqui junto com o Gustavo. Vou pegar o... Sobe aqui no teto, não tô vendo. Sobe aqui no teto, não. No céu. Aqui, ó. Tô subindo. Cadê você? Aqui é que anda, atrás. Onde? Ah, tá aqui. Vem aqui, Gustavo, vem aqui pro topo. Pro topo da montanha. Tô pegando carvão, 18 tá bom já. Tá bom. Aqui, ó. Cadê no topo? Só aqui no topo. Na verdade, 18. Nossa, por isso que eu não ia encontrar nunca. Olha aqui o buraquinho que é. Não, gente, calma. Você pode cavar um buraco aqui, não tem problema não. É, eu... Esse aqui foi o buraco que eu cavei. A gente vai nele aqui, ó. Vem. Vem, tô chegando. Ó, ele é uma caverna cheia de minérios. Olha o tanto de diamante, olha o tanto de coisa. Caralho, que top, velho. É, só que tipo, a gente tem que matar esses bichos, destruir os spawns e iluminar tudo. Então, Gustavinho... Que isso? Caraca, tem um fantasma. Sim, tem fantasma, toma cuidado. Então, vamos entrar? Vamos destruir tudo? Vamos, tá louco. Gustavinho, você vai precisar colocar tocha em tudo, velho, porque... Ai, tô fazendo as tochas, fiz tocha aqui 32. Tipo, e vou sair colocando tocha. Eu tô aqui com... Eita, Jesus, tá com lag demais. Mas continuando, eu tô aqui com Gamma Bright no máximo, então eu não consigo ver a escuridão. Mas deve estar muito escuro aqui. Tá muito. Tá muito. E vocês têm que deixar o mais claro possível. Pra quê? Pra conseguir pegar e não nascer mais bicho. Nossa, eu vou morrer, velho. Eu vou morrer. Eu tô tentando, Edu, colocar aqui o mais de tocha que eu tô conseguindo aqui, velho. O Savan tá fazendo a boa, gente. Se eu ficar aqui, eu vou morrer, gente. Se eu ficar aqui, eu vou morrer. Nossa senhora, mano, eu caio, eu tô, tipo, muito dano, Edu. Sério? Como assim? Mano, dos monstros? Nossa, sério, mas tudo isso, eu tô... Sei lá, eu não tô tomando tanto, senão. Mano, é porque tá tudo de nós. Tá, eu acabei de encontrar aqui agora
como que chama? Um diamante. Vamos quebrar aqui, só pra ver quantos diamantes eu vou conseguir na Fortuna 3. E aí, velho, é só pegar diamante pra caramba, é só pegar tipo um baú cheião daquele de diamante. Eu acho que vai ficar top, a gente vai conseguir já fazer uma armadura, já vai tancar esses bichos aí de verdade. Pelo menos com o diamantinho assim já dá um começo, né? É, diamantinho já fala, tô na área, tô na área. Já ajuda. Já dá um começo, então eu vou pegar aqui agora ele só pra gente ter uma noção do que a gente pode fazer com esse diamante. E, velho, vamos ver. Um bloco, veio três diamantes. Três? Nossa, nice. Tem chance de vir de um a três diamantes. Então, mano, perfeito. Eu vou pegar aqui o máximo que eu puder e a gente vai fazer armadura e vai ficar top aqui. A gente vai zerar tudo, se precisar. Que a gente não pode esquecer, do é aquele lá que você falou o nome que eu esqueci sim, já. Sim, carbon, lá. Carbon, né? Carbon. Mas eu acho que eu não sei se vem, se fica nessa dimensão, gente. Só sei que, tipo... Ah, deve ter de tudo, mano, aqui. Mano, coloca a tocha em tudo, Gustavinho, e vamos estourar essa mina abandonada aqui, ó. Tô destruindo todos os trequinhos e vamos minerais aqui pegar o máximo de diamante possível. Galera, objetivo concluído com sucesso. Fizemos a nossa Fortuna 3. Agora é só minerar, pegar o máximo de minério possível. Vamos invadir tudo isso aqui, deixar tudo claro. E, mano, daqui a pouco, essa caverna, essa dungeon, na verdade, vai ser dominada pela gente. Deve ter mais diamante aqui, só tem que procurar um pouquinho mais. Então, eu vou estar na busca, né? E, mano, é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha curtido, tenha gostado. É, foi uma luta, foi uma dificuldade, mas a gente conseguiu. E agora, mano, é só aproveitar. Daquele jeito, sai daqui, fantasma. Tô indo embora. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!